Fala galera, beleza? Eduardo Braz aqui na área, sejam muito bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Hoje é dia de teste de campo. É pessoal, e a luva que eu testei foi a Ninja Soccer, a Ninja Mizu, a nossa luva própria para chuva. É claro que o jogo que vocês vão ver aí não estava chovendo, infelizmente eu queria ter testado ela na chuva, mas como vocês podem ver ao longo do vídeo, eu molhei a palma o tempo inteiro. O tempo inteiro eu estava com a garrafinha de água molhando a palma, pois esse tipo de palma você tem que jogar com ela sempre molhado. Então mesmo que você jogue em dia que não está chovendo, leva uma garrafinha de água com você e vai molhando a palma durante o jogo. Beleza? Eu vou deixar aí o teste de campo, os melhores momentos do jogo, aí depois eu venho falar pra vocês o que eu achei da luva. Beleza? Vamos lá então? Roda o teste aí, vai! E aí, gostaram do vídeo? Legal, né? Então vamos falar aqui o que eu achei da luva depois desse jogo, né? Na verdade eu já fiz dois jogos com ela. O segundo jogo eu vou soltar mais pra frente, tá? Mas vamos falar pra vocês como que ela tá, né? É uma luva que passa bastante segurança, gripe assim, absurdo. Mesmo molhada, você pode molhar demais ela e a bola literalmente gruda na mão. Tá? Vamos falar de durabilidade. O grande problema desse tipo de luva
seja do tipo de luva corte negativo ou o híbrido negativo, que é esse daqui, são as pontas dos dedos, pessoal. Porque a costura, ela fica tensionada o tempo inteiro. Então, inevitavelmente, qualquer marca que você comprar de luva em corte negativo ou esse corte Evolution aqui, vai desgastar na ponta dos dedos. Isso, a bola batendo na ponta dos dedos, já faz isso. Só da bola bater aqui, ó, na ponta dos dedos, ela já faz. Vou mostrar pra vocês de pertinho como é que fica. Tá meio sem luz aqui nessa área, né? Olha só. Ponta dos dedos. Vou tentar aproximar no zoom aqui pra vocês depois, olha. Legal. E aqui também, nas pontas dos dedos apenas, a gente tem dano. Porque o restante da luva, gente, olha, tá intacta. Intacta. As duas palmas intactas, gente. O desgaste natural na ponta dos dedos. Dois jogos em gramado sintético. Tá bom? Esse látex também tem uma durabilidade sensacional. E assim, gente, muito conforto. É um corte que eu gostei. Eu não tinha jogado ainda com esse corte. Gostei bastante. Traz leveza e traz segurança também. Não é uma luva completamente leve como outras que eu já provei normalmente. Pois eu coloquei esse látex aqui na Shock Zone, nos dedos. Então isso dá um certo armado para a luva, que passa segurança para mim. Tá, então para mim está aprovada. É uma das luvas que mais está vendendo aqui da minha coleção. Então se você quiser garantir a sua, corre. Não demora, porque a gente tem pouquíssimas unidades desse modelo. Tá bom, vou deixar o link aqui embaixo para você comprar. Corre lá e garante a sua. Fechou? E se você gostou do vídeo, dá aquela curtida pra gente. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. E claro, não deixa de seguir a gente no Instagram. Segue lá o Eduardo Braz, né? Eu jogo no gol. E segue também a Ninja Soccer. NinjaSoccer.oficial é o nosso Instagram. Fechou? Vejo vocês então no próximo vídeo. Tchau!